seja meus olhos, Sunin. Se me virem, a coisa vai ficar feia. É aqui que a sanguessuga disseca suas presas. Boa irmã,
Pega! Mais um e só. Estou quase acabando. Já chega. Hã? É você? Por todos os mortos que coletamos, cara irmã, eu e você somos iguais. Que grande ossuário. Perdi a conta dos números. Acho que fui gananciosa na minha pesquisa. Mas não por falta de cuidado. Os anciões... Os árbitros. Eles nos construíram com peças simples. Fácil de quebrar. Difícil de consertar. Deve haver aperfeiçoamento. Devíamos ser mais fortes, rápidos, inteligentes. Eu podia nos consertar. Podia nos melhorar. Somos sangue, ossos e espírito, Fritzwood. Perfeitos como somos. Você tem olhos tão bonitos. Termino. Sim? O que está vendo? Essa é Regna desaparecida.
problem. Alguma encrenca? Melhor por favor. Não pode ser, não. Okay.
do da ti te fanno. Está feito. Ah, a sanguessuga se revelou. E você descobriu o nome? Uma freira chamada Fritzwit. Quê? A boa irmã? Não pode estar certo. Ela era uma santa, uma curandeira e uma... Deuses. A peça que faltava na merda da semana. Conhecia ela? Ela me salvou. Cuidou de uma perna quebrada que eu achei que fosse perder. Mas não com o Fritzwit. Nem dá pra saber que já esteve quebrado. Os ventos vão mudar agora. Sem ela, vamos voltar ao equilíbrio dos ânimos. Tudo por isso aqui. Segredos da figura humana. Como ela salvava vidas. E como acabava com elas. Talvez sejam delírios de uma louca. Nem todo problema tem uma solução simples. É, verdade. Construí minha reputação oferecendo reparos profundos. Vou aceitar. Esse era o método dela. Suas ideias e descobertas estão escritas aqui. Ganhos ilícitos. Estou inclinado a queimar esse livro de merda. É a decisão certa? Tem curas para tudo. De furúnculos a fraturas. Vale a pena ficar com ele. Fazemos guerra para salvar a quem amamos. Pagamos com sangue o que ganhamos. Esse livro é o campo de batalha da boa irmã, seu reino. Talvez tenha razão. Não podemos trazer os mortos de volta, mas seu sacrifício pode significar algo. Se precisar de mim, estarei na catedral procurando alguma coisa sobre a bússola. Obrigado por tudo isso, Broga. Os guardas daqui são atentos. Peter! Oh.
A boa irmã foi assassinada. E onde estavam seus guardas? Me ouviu, Edgar? O sangue está em suas mãos. Visitas rudes lá fora. Eivor, nós estávamos... Não te vimos entrar. Já era hora de se encontrarem. Pararam de evitar o óbvio. Sim, eu encontrei o Stowe, ele me encontrou. E aqui estamos, juntos. Foram lá fora hoje? Tem um sentimento estranho crescendo pelas ruas. Eu ouvi os gritos. As mortes de Avgos e Fridswyd irritaram muitos. Torçamos para que a bússola esteja entre os ofendidos. Eu não duvido, mas estamos prontos para ele? É hora de focar na bússola, juntar o que sabemos e pôr na mesa. Isso. Deixamos voar o dardo de plumas. Esprememos a tinta de uma sanguessuga. Agora aguardemos, tensos feito lobos, que o mestre do rio retorne e vingue seus guerreiros. Ora, ora. Tem o dom do hidromel de Odin. O que está pensando, Stow? Sabemos que a bússola é marinheiro. Um capitão franco. E ele não vai gostar de saber que tem um furo no barco dele, digamos. Com a morte da sanguessuga e da flecha, ele vai querer retaliar. Mas não sabemos quando e como. Fora isso, o sujeito é invisível. Um covarde, se quer saber. Reinem no inferno, malditos pais! Estamos presos. Tem outro jeito de sair? A torre! Tem uma janela que não conseguiriam alcançar. Vou subir. Você encontre uma saída. Nós, meu Stowe, ainda temos muitos anos. Vamos. Desse inferno.
Tive uma vista da cidade lá do telhado. Tem uma nova flotilha no porto. A bússola. Maldito. Se usássemos os Springlings que Asmus construiu, podíamos fazer chover flechas nos invasores. Acho melhor flanquear e contornar esse exército até os barcos. Se cortarmos a cabeça desse monstro, será mais fácil derrotar os homens da Ordem. Seguirei sozinho. Menos perigo para vocês dois. Seja o que acontecer, isso acaba hoje. Que Deus guie nossas espadas e nos proteja. Não seja imprudente, pequena voz. Te vejo quando estiver feito, Eric. Pode confiar. Boa sorte, meus amigos! Vai quebrar! Meu
Ninguém vai levantar o dedo para ajudar seu mestre. Então esse é a bússola. Grande para cruzar. Reduzindo a cinzas o que não pode ter. Isso é infantil. Landen que se dane. Boodiceia tinha razão em incendiá-la. É uma pocilga de tijolos de argamassa. Tão iluminada e bela quando em chamas. Você vai governar essas cinzas? Subjugar o povo aos seus caprichos e necessidades? Você tem poder aqui. Poder que conquistou. Eu concluí meu trabalho em Lundan. Já basta. Lundan é só o começo. Minha ordem alcança mais longe do que seus barquinhos. Nunca esqueça, Trigger, velho amigo. Um homem no mar pode ter ouro e glória. Mas ele é sempre escravo das marés agitadas. Nós somos essa maré. Aí está você. O Drengar, que temos que agradecer pela boa sorte. Como estou? Metade afogado e metade queimado? Nenhum dos dois. E muito melhor pelo sangue na sua espada. A bússola morreu. Lundan é sua. Para destruir ou reconstruir. Vamos reconstruir. Vamos reforçar os muros, reunificar as famílias. E tentar usar menos madeira, mas mais pedra. Inoportuno, Erki.
Queria um momento para rezar. Vamos rezar juntos. Até nosso próximo encontro. Sei que ouvirão meu chamado se for necessário. Você veio para London procurando um amigo, Eivor. Encontrou dois. É, Brogan. E você merece isso. Um bracelete de prata para o seu poleiro. Era de Trigger antes de me presentear. Acho que você tem todo o direito de usá-lo agora. Me comoveu, Erke. Usarei com orgulho. Parece que o vento me chama até Handvi. É melhor contar a ela as boas novas.